Se você está com uma tosse persistente, produtiva, com a secreção bem clara, então pegue mais uma vez o incenso, vem aqui na tua mão, na lateral entre a pele clara e a pele escura, e com o incenso vá da ponta do polegar até o punho e volte. Bem devagarinho, bem próximo à pele, com bastante cuidado. Vem até o punho e volte, bem devagar. Cada ida e volta conte 1. Faça isso 30 vezes. Forte abraço!